Esse é um projeto que beneficia muitas crianças, né? Ele atende não só Marília, mas ele atende a região. É um projeto praticamente um único, porque poucas instituições, né, abrem espaço para um projeto que é de melhoria de qualidade de vida dessas crianças. O prognóstico delas, ele é extremamente complicado, então essas crianças não se curam, né? A gente só melhora o dia a dia delas, das famílias. Então, realmente, é um projeto que precisa de muito envolvimento, precisa de pessoas realmente solidárias e pessoas envolvidas. E eu acho que o Hospital Beneficente Unimar tem sido uma casa de portas abertas para abrigar esse projeto. Então, a gente vê com muito bons olhos essa ação do Tausch. A gente já conhece o histórico, né, do Tausch enquanto uma instituição voltada para ações sociais, que busca realmente participar de projetos de interesse da comunidade dentro de Marília. Então a gente fica muito feliz que ele enxergou e viu a importância desse projeto. Essa função do Tausch Ação Social é essa, participar da vida da comunidade, das suas necessidades, e é isso que nós temos feito ao longo de 10 anos. O lema Juntos Podemos Mudar Uma História tem se repetido ao longo desse tempo e muitas histórias têm sido mudadas. E é essa a nossa maior alegria, esses são os números que nós mais gostamos de ver. São pessoas sendo ajudadas, sendo salvas, através de ação, não nossa, mas da união das pessoas. E é isso que é importante. O Ministério Federal, ele é parceiro do Amor de Criança, e a partir daí nós passamos a ter atuações integradas. A parceria começou, na verdade, porque foram identificadas algumas crianças e adolescentes que precisariam ter acesso ao canabidiol, que é um remédio que a importação era e ainda é extremamente difícil, por ter na sua composição o elemento químico extraído da maconha. Então, em razão disso, há uma certa dificuldade. Então, foram identificadas essas 7 crianças e o Ministério Federal entrou com a primeira ação civil pública para que esse medicamento fosse fornecido. Nós conseguimos eliminar e agora já está sendo fornecido esse medicamento. Seria ridículo eu falar, puxa vida, estamos fazendo alguma coisa. Não, isso é nada perto do muito que vocês fazem. Então, muito obrigado a todos vocês por nos permitir participar desse projeto maravilhoso. É só isso. Há uma preocupação muito grande, então, com o aspecto legal do projeto, mas também para que ele possa crescer com enorme tranquilidade e que todas as pessoas que queiram colaborar também possam colaborar com extrema tranquilidade. O projeto é extremamente transparente, as pessoas podem ter acesso a tudo que está sendo feito, então acho que isso é bastante importante para garantir a credibilidade do projeto, e os novos parceiros que estão incorporados deixam muito claro isso, que é um projeto bastante sério. E acho que é um projeto exemplar no sentido de que são beneficiadas crianças que até pouco tempo estavam à margem da sociedade.